Vai, acelera aí, deixa eu ver. Vai, Didi. Pode andar agora. Vai dar um cavalinho de pau não. Olha aqui, olha quem é o piloto aqui, ó. Opa, que é isso, rapaz? Olha lá o piloto quem que é, ó. Agora ele vai passar pro piloto Ricardo. Passa pro piloto Ricardo aí, ó. Parou. Que isso? Dá pro Ricardo agora, Didi, ó. Tá bom, não dá ré não. Não, dá ré assim não. Chega, ó. É ré só pra frear, ó. Olha lá, ele vai bater o casco, quer ver? Que isso? O cara dá cavalinho de pau com a lancha, meu. Olha lá. Agora vai buscar lá. Oh! Oh, essa foi boa, hein? Eu não filmei.